Fala galera, confiando no Doc na área. Hoje mais um videozinho sobre anabol para vocês e hoje a gente vai falar sobre o Durateston, famoso sustanão. Vambora, vamos fazer o remake, já que a gente está gravando tudo de novo, colocando a dúvida da galera, algumas coisas que ficaram, muita coisa, né? Vai mudando, vai evoluindo, a gente vê que deixou passar uma informação, na edição não ficou claro, vai pegando o comentário da galera e vai tentando melhorar. Então hoje, como o Everton falou, Durateston, que a galera ama tanto porque é barato e dá resultado. Uhul! E é isso aí, galera. E antes de começar o vídeo, eu já vou pedir para você curtir ele, se inscrever no canal e recomendar para a galera aí da tua casa, da tua rua. E vem com a gente para mais um episódio aí. E para começar, vamos cair logo dentro desse tema aí. Durateston, Gustavo, fala aí o que, que a gente pode falar de início aí. Ó, para começar, a verdade é a seguinte, para você pegar estudos, literatura sobre anabolizante, ou você vai diretamente a artigos científicos que são tendenciosos, que só querem falar mal, ou você pega livros que na maioria das vezes são escritos de maneira underground. Para começar, eu vou pegar, eu separei aqui a bula do fabricante, a Aspen, é o atual fabricante do Durateston aqui no Brasil. Então, na bula dele, ele fala o seguinte. Durateston, ele tem 4 éster de testosterona, que é o propionato, o fempropionato ou fenilpropionato, tem o isocaproato e o decanoato, tá? Aí, o que, que ele passa? Que numa ampola, a cada ml, ele tem 176 mg de testosterona. Lá aparece 250, mas a gente sabe que a questão do éster, você não tem totalmente a quantidade de testosterona que diz que tem ali, porque você perde alguma coisa. E quanto maior o éster, menos testosterona você tem disponível dele. Para ficar exemplificado o que é éster, vou dar um exemplo corriqueiro aqui, vamos dizer assim, mas o éster é o veículo, é como se fosse um automóvel, e a testosterona, que é a substância, ela está contida nesse éster, que seria o veículo, e a testosterona é o motorista. Então, o veículo é o meio para você chegar até lá, sendo que vai ser conduzido pela testosterona que está lá dentro desse veículo. E, obviamente, dependendo do tamanho do veículo, quanto maior o veículo, mais cabe ali dentro. Mais testosterona, mais condutores, mais passageiros. Exatamente. Então, por isso que o pessoal gosta tanto do propionato de testosterona, que é um éster que você não perde tanta testosterona em relação a miligrama, tipo o cipionato, né? Que dá menos quantidade de testosterona por ml e etc. Ainda sobre éster, a gente tem aqui a ação, a minha vida do propionato, ela é uma ação curtíssima, ela é de 1 a 2 dias. O fempropionato ou fenilpropionato, a ação já ela é curta, mas de 2 a 3 dias, fica um pouquinho mais longa que a curtíssima. O isocaproato, ação média aí de 4 a 6 dias. E o decanoato já é uma ação mais longa, de 7 a 15 dias. Isso é pra gente tentar entender como que o medicamento vai funcionar e por quanto tempo esses ésteres vão estar ali se revezando na atuação do que a gente precisa para sinalizar aumento de massa muscular e queima de gordura. E isso vai interferir totalmente em quantas vezes você vai aplicar isso na semana e qual dosagem que você vai fazer, entendeu? Então, o que, que você tem que ter ideia na sua cabeça? Quanto tempo que funciona o éster no seu organismo, né? E isso também tem relacionado à questão de carbono. O propionato tem 3 carbonos, o fenilpropionato ele tem 1 anel fenil, o isocaproato ele tem 6 carbonos e o decanoato tem 10 carbonos. Então tudo isso vai falar a favor ou contra do tempo de degradação da substância no seu organismo. Então se um negócio dura de 1 a 2 dias, não adianta tu aplicar de 10 em 10, concorda comigo? Depois de um período ele já não vai funcionar mais no seu organismo. Assim como uma questão de TPC. Se o troço funciona 10 dias no teu organismo, não adianta você querer começar uma TPC com 30. Ou você aplicar e fazer TPC no dia seguinte, que você ainda tem a substância no teu organismo. Então, número de carbono, quantidade de testosterona em cada éster, tempo de liberação, tudo isso influencia com o que, que você vai juntar, quantas vezes na semana vai aplicar e qual a dosagem que você vai fazer. Obviamente que para manipular toda essa situação de éster, testosterona, a gente precisa da forma do fármaco, né? Como que isso vai ser utilizado? Vai ser em gel? Vai ser intravenoso? Vai ser intramuscular? Vai ser cápsula? Vai ser em comprimido? Enfim, tem várias formas de fazer. E para a questão do Durateston, a gente usa ele intramuscular, que é uma solução oleosa. Aí tem várias formas de fazer. Se você pegar a forma da farmácia, vendida na farmácia, a gente utiliza, a gente não, né? O farmacêutico, né? É claro! Utiliza o óleo de amendoim, para utilizar esse óleo de amendoim para fazer a introdução, né? Administração. E na parte underground, a galera utiliza óleo de uva, sendo que o óleo de amendoim muitas pessoas apresentam alergias, então tem que ter um pouco de cuidado. Óbvio que a uva também pode ter um ou outro que tem alergia, também tem que ter cuidado, mas é mais comum que isso aconteça no óleo de amendoim. Ainda falando sobre éster, como é que essa coisa funciona? A gente tem enzimas, que são as esterases,
que elas vão quebrando o éster. Quanto maior a molécula de éster, mais tempo o organismo demora para destruir essa substância. Então, quanto menor a molécula, obviamente, as enzimas quebram mais rápido. Então, existe uma liberação mais rápida no organismo, que seria o caso, por exemplo, extremo entre o propionato, que é rápido, e o decanoato, que é bem lento. Então, isso vai falando também sobre a questão de liberação da quantidade de testosterona no seu organismo. Se não tivéssemos os ésteres de testosterona associados, se fosse só uma testosterona em suspensão, tu ia jogar no organismo, o corpo já ia metabolizar aquilo logo e não ia durar nem 24 horas no seu organismo. Então você ia ter que ficar aplicando aquilo todo dia. Então é preciso também combinar éster para que não fique tão dolorida as aplicações e você não tenha que se aplicar todo dia. Apesar de que, obviamente, vários atletas de fisiculturismo, dependendo da fase de preparação, o cara vai mandar alguma coisa intramuscular todo dia. Ele não vai ter muito para onde correr. Mas ele sabe que o jogo é esse, que a regra é essa, ele se propõe a isso. E o objetivo é esse. Então, isso tudo que a gente falou sobre o éster cria um raciocínio do que juntar, quanto juntar, quando juntar e quantas vezes aplicar. Então, não é simplesmente a receita de bolo que a gente tanto fala, né? A dura é uma vez na semana. Ela pode ser duas, três vezes na semana. Por que não? O que que você vai juntar com a dura? O que que você não vai juntar com a dura? Isso tem a ver com a meia-vida dela, com o éster e com as outras drogas que você vai pensar. Então, é praticamente, né, uma poesia, né? Você vai ter que ir juntando as coisas, organizando para ficar tudo bem redondinho, para você ter o resultado, não gastar dinheiro à toa, não se furar à toa, não ter inflamação à toa e não ter resultado nenhum. Sobre a aplicação direta ali do Durateston, a gente sabe que tem duas fabricantes, né? A atual, o pessoal tem reclamado que tem ficado com muita dor, tem gerado muita inflamação local, no local da aplicação, né? O mais comum é ombro, deltóide e glúteo. E tem ficado ali aquela vermelhidão, fica aquele inchaço, você bota a mão, a temperatura tá sempre alta. O que tem que deixar destacado é o seguinte: inflamação é diferente de infecção bacteriana, né? Que deixa ali dolorido, que pode causar outras questões, e aí você precisa entrar com antibiótico. A inflamação, na maior parte das vezes, você entra com um anti-inflamatório não esteroidal e você consegue resolver isso rápido. Mas, de fato, esse novo lote aí da Aspen, a galera tá reclamando bastante. Talvez por isso também que a galera do underground utilize mais o óleo de uva, como a gente já falou. É, que o que a galera tem falado é que da Sharing antiga, né, o antigo fabricante da Durateston, a galera também falava, porra, batia melhor, funcionava melhor, esse agora... Tá diferente, você sente mais dor. O que a gente tem visto aqui no consultório, os pacientes que a gente prescreve que usam o Durateston, não é comum, mas já não é raro eles apresentarem uma síndrome febril um ou dois dias depois. O cara aplica, ele fica meio mole, ele fica com uma febre, não consegue treinar direito, aí passa. Aí ele vai e aplica de novo, dois dias depois ele fica... Isso aí pode ser uma reação aos componentes, né? O óleo de amendoim, ou o próprio álcool que vai também na substância ali. O cara pode ter uma sensibilidade maior ao propionato, a outro tipo de éster. Quando começa a ter esse tipo de reação, é melhor tu suspender do que o cara ficar passando mal. Imagina a cada dois, três dias você ter febre. E dois meses, né? Pensa num ciclo de dois meses. É, se tu botar um ciclo aí de 8 semanas... Imagina, o cara vai viver como, meu? Vai viver na febre? Não tem como. Então, algumas pessoas têm usado AS junto para poder reduzir essa febre, poder reduzir essa inflamação. O problema de você usar o AS é que ele atrapalha a sua via de coagulação. Então, se você tiver um acidente na rua, for fazer uma cirurgia, tiver algum problema, vai ser difícil estancar o sangue. A galera que anda de moto tem que ter cuidado. Cuidado. Então, não é legal ficar brincando com AS, botar na receita de bolo. E foi o que o Everton falou. Uma coisa é abscesso, outra coisa é inflamação. Abscesso, às vezes, quando o negócio está infeccionado, está infectado, você tem até que drenar, abrir o músculo e drenar o pus, né? A inflamação fica mais dolorido mesmo e, às vezes, aí até com um Dorflex, uma nimesulida, tu resolve o problema. Então, tem que tomar muito cuidado com as reações. Quando dá alguma coisa errada, é o teu corpo avisando que não tá bem. Então tem que levantar a orelha, meu irmão, e ficar esperto pra você não usar um negócio que é pra melhorar teu rendimento do treino, tua autoestima, tua estética, e acabar virando uma bomba e explodindo na tua mão, trazendo problema pra você, ao invés de trazer os benefícios que você tá buscando. Por isso que é sempre bom você ter uma orientação, você, né, saber quem está te prescrevendo isso, como é que tá lidando com as reações adversas, se você fez exame, não fez. Por isso que é muito importante você estar vendo o teu corpo por dentro antes de começar qualquer uso de testosterona.
Ó, presta atenção. O Durateston é um mix de ésteres. E quando você vai pegar as revisões, você vai pegar as literaturas, não existe conformidade na quantidade. Então a gente separou algumas aqui, mas sempre vai ter um mimimi. Não tem regra certinha, não tem evidência certinha. É tudo muito misturado e tudo muito com informações conflitante, mas vamos lá. Base de testosterona você vai encontrar 100 miligramas, o acetato de testosterona você vai encontrar 83 e o isocoproato você vai encontrar 72 miligramas, então os números vão ter sempre variação, vai ter um que vai ter 75, outro vai ter 102, o Dudu Halu vai falar uma coisa, aí você pega uma outra literatura falando outra, então esses conflitos vão sempre haver. Agora, todos eles vão gerar ali números muito parecidos, então 71 para 72, 73, não tem muita diferença. Isso é só para que você não fique aí procurando um monte de coisa e se perca nas informações. Porque de fato vai ter uma confusão danada em cima disso aí. Exatamente, que é igual os engenheiros falam, né? Todo prédio é construído pelo menos com 15% de erro de cálculo. Então assim, irmão, onde você mora, o cara errou 15% do cálculo da estrutura, vai dar diferença ali e nem por isso teu teto vai cair. É só pra tu não ficar, porque tem a galera neurótica que fala, mas aquela referência disse que o propionato tem 80 miligramas. Não, aquela falou que é 79, um falou que é 78. Cara, 80. 79,5, arredonda, isso não vai fazer tanta diferença na tua vida nesse sentido aí que você tá pensando. Isso é mais comum, né? E nem no organismo. O organismo vai ficar contando. Quando você fizer a aplicação, não vai ficar contando. Opa, 81, 80. É verdade. Por que o povo gosta tanto do Durateston? É uma droga barata quando você compra com receita, ela custa aí de 9 a 12 reais uma ampola, né? Sem a receita, tu acha aí 25. É, e quando começou a sumir, né, que a Aspen comprou a Schering, nego chegou a cobrar 50 reais numa ampola. Isso vale mais do que o dólar, né? Se soubesse ter investido nisso. Eu também. Então, assim, dá força. Os relatos são aumento de força, aumento de massa muscular, aumento de libido, melhora na resistência no treino, recuperação muscular, atitude. Então, assim, muita coisa muda e não é uma droga cara. Né? Diferente de você pegar um GH e que tu não vai gastar menos de 1.200, 1.500 por mês. O outro aí, porra, tu vai gastar, dependendo de quanto você tome, 12 reais por semana. É. Né? Fazendo uma mísera ampolinha aí por semana. Então é uma droga que é muito popular e a galera gosta muito. Você vai ouvir muita gente falando da famosa dura nas academias. E como todo castelo tem seu fantasma, um Durateston não é diferente. Então você tem diversos colaterais aí que, óbvio, só vão aparecer se mal administrados. Então, por isso que o Gustavo sempre fala que precisa ter um médico ali te orientando. Mas vamos lá, impulsividade, você pode ficar nervosinho, nervosinha, querer meter a mão na cara do teu amigo, no trânsito, fica te incomodando lá, buzinando, te fechando, ou andando, morrendo na esquerda a 40, tu quer passar por cima dele a 150 km, isso é normal, acontece comigo. A questão de espinha, a questão forte também de ginecomastia. Para as mulheres tem a questão da virilização das mulheres, né, que é o aumento das características masculinas na mulher. Tem todas essas questões. Então, mais uma evidência aí para que você não faça as coisas só orientado pelo tio Bombinha da academia. Vai buscar um profissional. Na maior parte das vezes a gente vê aí pessoas falando que é caro esse acompanhamento, mas é tudo uma questão de prioridades. Então, às vezes você gasta mais dinheiro fazendo besteira do que fazendo a conduta correta. É, eu não tenho por hábito prescrever Durateston para mulher. Existem outras substâncias muito mais seguras que vão dar um resultado bom. O Durateston na mulher, ele funciona rápido porque a mulher tem uma sensibilidade maior pela questão da testosterona. Só que é muito rápido o efeito colateral, então a mudança de voz, queda de cabelo, o aumento de clitóris pode ser e costuma ser rápido, óbvio que depende da dose. A gente pegou uma vez uma paciente que chegou aqui usando o Durateston dia sim, dia não, né? Caraca, eu acho que nem eu uso isso assim. Então assim, ela já parecia muito mais um homem do que uma mulher. E ela queria era massa muscular, ela não queria ter uma aparência de homem, porque existem pacientes femininas que elas usam testosterona porque elas querem parecer homem. Aí é outro tipo de tratamento. Mas pra questão estética, eu acho que tem que tomar muito cuidado. Mesmo quem são as atletas que competem. O que que eu falo geralmente com as minhas atletas, com as nossas atletas, que a gente cuida? Cara, você é atleta hoje, você tá competindo hoje. Só que quando você parar de competir, as sequelas vão ficar. Então a voz grossa, o clitóris aumentado, barba, isso tudo vai ficar, né? Aquele cabelo que começa aqui. Então assim, tudo isso, mesmo que acabe a tua vida de atleta, você quer competir 1, 2, 3 anos, no quarto você já tá de saco cheio e não quer mais, os efeitos colaterais eles vão te acompanhar pra sempre. A rotina de atleta não. Então às vezes vale mais a pena ir devagar, com cuidado, fazendo um negócio a longo prazo, do que meter uma voadora na garganta, né? E depois tu ter problema eterno. Então mulheres, o Durateston vai
várias mulheres usam, mas eu peço para vocês tomem muito cuidado em relação a isso, porque o efeito colateral pode ser bizarro. Questão de ciclos, tá? O que normalmente é utilizado. Quando a gente vai pra galera bodybuild, a galera pro, eles chegam a utilizar aí 4 ampolas por semana. Se não for mais. Se não for mais. E assim, a gente tá falando só de 4 ampolas, só do Durateston, sem contar outros hormônios. Mas na prática aí, os ciclos mais curtos de 8 semanas e mais longos de 12 semanas, você podendo entrar com duas ampolas na semana, ou uma por semana, uma a cada 7 dias, isso é o que mais se encontra, beleza? Fora desses padrões aí de pró, é isso que mais se encontra. Agora a galera que é avançada, eles vão colocando nesse padrão de 4 ou mais, e tem a galera que é muito doida, né? Que você faz 4, o amigo vê ele fazendo 4, acha que o cara tá grana, ele passa a fazer 12 por semana. Acho que quanto mais, melhor. Isso é um engano, inclusive, né? Isso é uma coisa que ronda todas as testosteronas. A galera acha que quanto mais se usa, maior você vai ficar, e não é assim. Até porque existe a hiperestimulação do receptor de testosterona, e inclusive a gente pega muito atleta ou usuários que fazem por conta própria, que o cara começa a usar o Durateston, ele começa a perder libido, aí ele começa a usar o número de ampola por semana para tentar subir a libido. Só que quanto mais ele estimula o receptor, menos ele funciona, mais ele converte pro estradiol e menos a Chewbacca sobe. E aí, meu irmão? Aí é borracha fraca. Tudo isso pra resumindo, pra lá, ficou borracha fraca. Aí o cara fala o quê? Usei Durateston e fiquei broxa. Não foi não isso? Foi. A história não é essa. Você está sendo mentiroso. Já pegamos casos aqui do cara fazer isso mesmo que ele falou, aí o que ele falava também? O que ele dava de retorno? Ele fazia o uso do Durateston, aí ficava bem um dia, dois dias no máximo, logo depois a toba caía, tá, de novo. Ficava meio, né? E aí não tem jeito, tem que resolver o problema na raiz, filho. A gente separou algumas dúvidas do outro episódio. O episódio ficou lá pra trás, que a gente tá fazendo aqui uma regravação desse episódio. E aí, vamos lá. Uma das dúvidas é: usar uma a cada 30 dias? Bom, quando você pensa numa reposição de testosterona, você pode usar um Durateston a cada 21 dias. 30 eu já acho esticar muito. Se você tem alguma ideia, algum objetivo de estética, é muito intervalo. Então é mais para sintoma e sinal, então. É, não vai ter muito ganho estético disso aí, não. Óbvio que o cara que, meu irmão, nunca usou nada, o propionato em 24, 48 horas ele já dá um pico no sangue. Ele vai ter uma diferença na rotina dele, na disposição no dia a dia. Mas como ciclo estético, é muito intervalo. Não costumo fazer assim, não. No máximo para reposição e olha lá, depende do caso. Outra questão aqui, sou mulher, posso usar? Ó, eu não recomendaria. Achei que ele fosse me zoar porque eu falei sou mulher. Ele respirou. Eu pensei, a respirada foi processando, a ampulheta rodando. Eu acho arriscado usar para mulher. Não tenho esse hábito, não costumo prescrever aqui. E a mulher que usar o Durateston, provavelmente ela vai ter efeito colateral e pode até atrapalhar a questão da menstruação. Ela não vai ficar estéril, mas é normal você usando o Durateston. O ciclo dá uma cessada, tem várias mulheres que ficam desesperadas, achando que estão grávidas, etc. Ficam, cada semana compra um teste de farmácia de gravidez e nunca dá positivo, porque na verdade é a testosterona agindo para bloquear o ciclo. Não que seja um anticoncepcional, mas pode dar uma atrasada aí na menstruação. Eu não gosto de prescrever Durateston pra mulher. Porque depois, se der problema, a culpa é de quem? É minha. Porque quando o coach online manda o ciclo pra mulher ali já meio Ctrl-C, Ctrl-V, se der problema de virilização, de efeito colateral, a mulher vai reclamar onde? Do Conselho Federal dos Coach Online? Vai fazer o quê? Vai entrar com o processo aonde? Então assim, o que acontecer, aconteceu, e ele ainda vai falar: filha, você assumiu o risco quando você quis. Chupa que é de uva. É. Então assim, existe uma condição na medicina, que é você não causar a iatrogenina, não causar o problema no paciente, tentando melhorar a vida dele. Então, eu sou muito receoso em relação à questão de Durateston para mulher. Casos específicos, pontuais, e olhe lá a dosagem e intervalo de aplicação. Não acho que é um negócio que a mulher tenha que usar no padrão. E eu vejo muito isso acontecer em academia. Muitas meninas que vêm ao consultório dizendo que já usaram, entendeu? E você vê que ela tem uma alteração de voz, ela falou que o clitóris ficou aumentado e tem coisas que não voltam atrás. A cirurgia de clitóris, se você cortar, vai fibrosar, então a mulher vai perder sensibilidade. É um negócio que você tem que ver se vale a pena arriscar, né? Posso começar com o Durateston no primeiro ciclo? Então, a gente recebe muito essa questão de qual droga do primeiro ciclo, como é que começa. Cara, isso depende muito de... Já tá na hora de você usar alguma coisa? O teu treino já chegou no nível onde você estagnou e você precisa? Tua musculatura já tá acostumada com treino? Tua articulação, o teu tendão, o teu ligamento já aguenta o treino? Você já parou de evoluir? Há quanto tempo você treina?
treina, você tá comendo direito, você consegue descansar. Então, assim, tem muita coisa que tem que ser levada em consideração antes do cara pensar aí no primeiro ciclo. Mas, dependendo do nível que o cara esteja, nada impede de ser uma primeira droga. Eu acho que, por exemplo, o cara começar com uma trembolona, por exemplo, já é começar a tirar a carteira de motorista e querer sair com uma Ferrari na rua. Então, assim, tem que saber se o cara precisa daquilo ali. É sempre uma questão que tem que se perguntar. Você precisa disso? Às vezes você só precisa de uma oxandrolona, de um estanoral. Às vezes você não precisa de um durateston de cara. Ou você inicia com outra forma e depois vai pro durateston. Então, é caso a caso. Depende muito do paciente, depende muito do exame dele, como é que tá, se ele tem alguma alergia, inclusive amendoim, se o sangue dele, se o hematócrito tá normal ou não tá, porque testosterona pode mexer na viscosidade do sangue. Então tem coisas que tem que ser levada em consideração antes de você bater o martelo e tentar montar a melhor estrutura, melhor ciclo pro paciente. E se essa é a tua dúvida sobre qual droga você vai entrar nesse teu primeiro ciclo, deixa isso escrito pra gente no comentário que a gente vai fazer um episódio só por isso aí. Se vocês comentarem e quiserem saber sobre o primeiro ciclo, a gente faz um vídeo só sobre esse tema. E vamos para a última aqui, hein? Que essa aqui é maneira. Mas eu já sei qual é a tua posição já. Durateston, farmácia underground? Pô, cara, com receita mais barato, mais seguro, farmácia. Tem nem que discutir, né? Qual que é o problema do underground? Quanto que tem de propionato ali? Quanto que tem de decanoato? Tem isso lá? Tem ou não tem? É. Tá subdosado? Não tá? O negócio foi bem esterilizado? Não tá? Vai te dar inflamação? Não vai? Vai te dar febre? Vai dar abscesso? Enfim, o grande X do underground, a gente sabe que a maioria das pessoas compram underground porque é mais fácil o acesso. Muita gente vende na academia, só que muitas vezes você tá comprando alguma coisa falsificada e você não sabe nem de onde vem, né? E esse é que é o grande risco, você injetar um negócio que você não sabe a procedência. Tem a historinha, né? Porque assim, ah não, mas o meu amigo ele vende. E porra, esse cara é um cara que eu confio muito. Só que se teu cara, esse cara que você confia muito, ele compra de outra fonte que ele também não conhece. Então o negócio vira uma bola de neve e ninguém consegue garantir a procedência de nada. É óbvio que teu amigo que você confia muito, ele não quer te prejudicar. Mas a verdade é que ele também já adquire de outra pessoa que ele também não conhece. E aí é muito difícil você conseguir garantir a procedência disso. Então é olho vivo, meu irmão. É você tentar ver aí. Eu, se fosse você, compraria na farmácia, tá? Eu, se fosse você, compraria na farmácia com receita, com acompanhamento. Mas a gente sabe que a realidade não é essa. Não. A gente sabe que muita gente compra na academia e sai usando de qualquer forma. E a gente ainda no consultório pega muito mais paciente com problemas de efeitos colaterais do que buscando auxílio para começar a fazer o negócio de frente. A galera tende a vir quando já deu merda, né? Isso aí, para apagar incêndio. Porque a gente sabe que esse preconceito rola, né? Com certeza. Eu mesmo, quando fui fazer o vídeo do Engorvid, que eu fui comprar o Deposteron na farmácia, eu filmei para mostrar como que as pessoas ficam te olhando, né? Parece que tu tá comprando crack, parece que tu é um criminoso. Então, assim, quem quiser ver aí, o link tá aqui em cima. Eu sei que vocês já passaram por isso, quem compra na farmácia, né? Porque na academia ninguém é preconceituoso. Mas na farmácia a gente sabe que aquele farmacêutico gosta de dar uma olhada lá de rabo de olho, lá de trás do balcão do canto da farmácia. Mas se você fez merda e você tá precisando de ajuda, a gente não é preconceituoso, a gente não vai te julgar. Aqui é coração aberto, se você precisar de ajuda, tamo aí, tamo, né? Aí, só chegar. As informações estão aqui embaixo na descrição, manda uma mensagem no WhatsApp, vê quais são os pedidos de exame que tem que ser feito, marca a tua consulta e vem, vamos dar um tapa nesse shape aí de maneira mais saudável. E ainda vamos trocar uma ideia maneira aqui contigo. Então, galera, a gente vai encerrando o vídeo por aqui. Qualquer dúvida que você tiver sobre esse tema, vai escrevendo aqui pra gente. É importante deixar aí escrito aí se vocês gostaram do vídeo ou não, porque essa é uma regravação, então é interessante pra gente poder... É como se fosse uma balança, um termômetro, né? Pra saber se a gente tá acertando, no que a gente tá errando e no que a gente pode fazer pra frente pra trazer de informação pra você. Então, curte o vídeo, se inscreva no canal e de resto você já sabe. Tá com dúvida? A gente tira.